Parecem bem curiosos. Ei, você está muito perto. Não chega mais perto, não. Ele não está nem um pouco assustado. Não tenho dúvidas que esses lobos são capazes de causar sérios ferimentos. Afinal, são carnívoros que sobrevivem matando animais com 4 vezes o meu tamanho. Isso pode ser agressão, mas com certeza parece mais curiosidade e brincadeira. Opa, já chega. Ei! Ronan veio atrás dos lobos. Mas parece que agora eles é que vão atrás dele. Uma loba curiosa, com olhos brilhantes, observa o visitante. Ela é a obstinada filha de 2 anos da Lenço Branco, a matriarca da matilha. Essa coisa não tem cascos, nem pelos. Um odor forte e quente. Ela não está assustada. Isso é muito bom. Agora eu posso realmente começar a contar a história deles.